Boa noite. Nós somos o Frieza de Goiânia. A gente veio meio de longe aí para festejar, celebrar essa noite com vocês. Para a gente é muito importante estar aqui. Acho que a gente, não só nós, como acho que muitos aqui, estamos vivendo tempos amargos na vida, onde muitas vezes a gente está perdendo a cabeça por causa de problemas pessoais, problemas financeiros, problemas amorosos, que seja. E momentos como esse são importantes para revitalizar nossa alma, nosso coração. Então, eu queria agradecer a todo mundo que está aqui, ao Eric, a Muri, a Dissenso, aos amigos do Basalt, todos os amigos que vieram prestigiar. Espero que vocês se divirtam.
Obrigado, nós somos o Frieza. Fiquem agora com o Basalt. Quem tiver gostado, tem camisetas. Comprem as camisetas para ajudar a gente a prensar nosso disco. Falou? Tchau.